Quando você escolhe um móvel de alto padrão, você não compra apenas um sofá, você escolhe versatilidade. Apresento a vocês nosso modelo Torino, sofisticado, amplo, perfeito para o seu ambiente interno. Você também pode adquirir nossa linda lareira ecológica, ideal para os dias frios. Um passo para fora, o cenário muda, mas a elegância continua a mesma. Quando o sol aparece, o nosso modelo Torino mostra o seu verdadeiro diferencial. E para os dias de sol, nosso ombrelone lateral com LEDs solares é o par perfeito para o modelo Torino, a combinação ideal para estender o seu conforto até o anoitecer. Para o cenário ficar ainda mais completo, nosso kit de espreguiçadeira em tela swing, também personalizado na cor Paint. Do inverno ao verão, da sala à piscina, nosso modelo Torino é um investimento definitivo para a sua casa. Um modelo exclusivo que você só encontra aqui, na nossa casa. Fale com um de nossos consultores e garanta já o seu.